a gente pode ter essa visão ligada ao meio ambiente, a gente pode se interar cada vez mais, né, do trabalho da Novo Encanto, pelo site da Novo Encanto, pelos trabalhos nos núcleos, né? Dentro dos núcleos, a gente se aproximar dos monitores e a gente ter essa causa ambiental como sendo uma causa nossa também. Esse cuidado com a natureza, esse cuidado com o que é assim, a criação de Deus, né? Então, devagarinho, por uma consciência, não é por uma coisa forçada. A gente precisa fazer um trabalho de naturalidade, né? Tranquilo, batendo papo, conversando, devagarinho, a gente vai cativando mais pessoas.